E aí, como foram de Natal? Estão prontos para as últimas notícias de 2020? Então bora lá! Já tô animada para as novidades do ano que vem. Mas primeiro, nós vamos ter a quarta e última temporada de O Mundo Sombrio de Sabrina. E a segunda temporada completa de Pose na Netflix. É muita coisa boa, então solta a vinheta! Fala, meus anjos, tudo bem com vocês? Eu espero que estejam todos bem, que o Natal de vocês tenha sido maravilhoso. E aí, bora para as últimas novidades de 2020? A jornada de Sabrina Spellman chega ao fim no dia 31 de dezembro, quando a quarta temporada de O Mundo Sombrio de Sabrina estreia na Netflix. Ao longo de 8 episódios da quarta parte da série que reinventa a origem de As Aventuras de Sabrina, Aprendiz de Feiticeira, o Coven precisa enfrentar várias ameaças terríveis, derrotando uma por uma até chegar à batalha final. Eu não sei vocês, mas eu acompanho As Aventuras de Sabrina, O Mundo de Sabrina, desde que estreou. Então assim, eu tô muito, mas muito ansioso para ver como que a série vai terminar. Então, bora acompanhar junto? Oi, Dropzeiros, tudo bem com vocês? Graças a Deus, dia 1º de janeiro, estreia a segunda temporada de Pose na Netflix. A série criada pelo rei da minha vida, Ryan Murphy, conta a história dos LGBTQIA+, na cidade de Nova York, na década de 80. E ela também fala sobre a epidemia da AIDS que teve naquela época e como todos eles lidam com isso. E por hoje é só, meus anjos. Aproveita, segue a gente aqui no Instagram, no nosso YouTube, deixa o seu like, seu comentário, compartilha, divulguem, faça o que vocês quiserem com essas novidades. Para mais informações, é só você acessar o www.artview.com.br. E eu desejo para vocês, nós do Drops Artview, desejamos para vocês um feliz 2021, que possa ser um ano incrível, mágico, cheio de saúde, paz, muito amor, muitas novidades, e que essa pandemia possa chegar ao fim para que a gente possa, ó, se abraçar, estar juntinhos novamente. E um feliz ano novo para todos vocês, Dropzeiros. Muita luz para vocês, muita paz, alegria. E que esse próximo ano de 2021 a gente consiga finalmente tomar a vacina e sair das nossas casas e ter um ano 1 bilhão de vezes melhor do que esse que a gente teve, que foi muito pesado. E volta aqui, por favor. Gente, eu quero agradecer muito a todos vocês que assistiram o Drop desse ano. Foi muito divertido de fazer. Vocês sabem que a gente faz isso com muito amor. E eu só tenho a agradecer por tudo, assim, mesmo. De verdade. Então, um beijo. Até o próximo ano. Tchau! Tchau, Dropzeiros!